Oi, pessoal, vamos começar mais um vlog aqui no nosso canal. Seja muito bem-vindo, sintam-se em casa. Hoje é sexta-feira, dia 15 de dezembro. Vou dar aquela geralzinha, né, na casa, colocar as coisinhas no lugar, fazer uma ajeitada boa pro fim de semana. Já bati uma roupa, já estendi, já tô batendo outra roupa. As colchas, né, que eu tirei roupa de cama essa semana. Já desci com o Duque e agora eu estou aqui na cozinha e não tenho mais pra onde correr. Ó, pois é. Vou limpar ali de baixo que eu preciso guardar as minhas panelas que estão ali, ó. Quase, praticamente a semana inteira aguardando eu limpar pra colocar no lugar e eu não coloquei. Não arrumei. Então agora é isso que eu vou fazer. O almocinho tá pronto. Quero espirrar. Pera aí, voltei. Espirrei. Enfim, vou dar aquela arrumada agora aqui pra guardar ali, porque em cima da pia tá muita bagunça, muita coisa e eu não consigo resolver nada, sabe? Então é isso, espero muito que vocês gostem do dia de hoje. Espero te inspirar aí de algum jeito, te motivar para você arrumar sua casinha também. Eu arrumo daqui, você arruma daí, tá bom? E não esquece, deixa o like pra mim, comenta aqui e compartilha o vídeo. Vambora comigo? Olha o caos que se encontra. Eu tô no carregador, gente, por isso que eu tô longe. Tô no cabinho pendurado aqui. Então eu vou arrancar isso tudo daí, arrumar tudo, vou ver o que que. Eu quero, tem algumas coisas aí que eu acho que eu vou doar, porque já tá um tempão aí guardado e não usa, sabe? Eu não quero mais nada disso, gente, na minha vida. Só quero coisas que realmente eu vou usar, sabe? O que eu não tô usando, eu vou ficar guardando para daqui não sei quanto tempo. Ah, se usar, a gente fica acumulando, né? Então eu acho interessante passar pra frente, porque aí tem alguém que use realmente. Então vamos embora, arrancar isso tudo daí, limpar as prateleiras, limpar tudo por dentro. Depois a gente recoloca as coisas no lugar. Estamos assim, ó. Aqui em cima eu já tirei tudo, esfreguei, limpei e coloquei no lugar o que eu queria. Aí retirei essas coisas aqui, ó, que eu não quero. Ai, tô sentada aqui no chão, ó, esticada. Aí agora eu tô arrancando tudo ali de baixo, esses potes de plástico, né, que ficam aqui. Vou arrancar aquilo tudo de lá pra gente limpar, ver o que que a gente quer, o que que vai passar pra frente e arrumar. Eu quero muito trocar esses meus potes aqui, gente. Queria colocar potinho tudo de vidro, sabe? Mas o bichinho caro, né? Aí tem que ser aos poucos. Aí eu vou ver se a partir do ano que vem eu começo a fazer essa troca, né? Cada mês eu compro dois, porque eu gosto de tamanhos diferentes, tá vendo? Pra poder colocar, né, as coisinhas na geladeira, enfim. Aí eu vou ver se eu consigo fazer essa troca. Então, vamos lá, né? Arrancar isso tudo dali, limpar e botar de volta no lugar. Ali em cima já ficou ótimo, ó. Tá bem limpinho e tudo organizadinho. E tcharam! Tudo limpo, arrumadinho. Maravilhoso, gente. Limpei as portas todas, tanto aqui dentro, né? Como, ui, por fora, ó. Ó a diferença dessa para aquela ali. Meu Deus, tava imundo demais. Aproveitar já para esfregar tudo aqui de baixo. Arrumar aqui também. Olha isso, gente. Misericórdia, senhor. Que vergonha. Como que a gente não vê, né? Vai deixando. Tá muito sujo. Enfim. Essa parte organizada. Agora eu vou limpar aqui por fora, que aqui é a lixeira, né? E ali a frente da máquina. E aí depois eu venho pra cá, que são as gavetas e aquela outra porta ali. Epa, focou. Aquela outra porta e a portinha de temperinho que fica lá no cantinho. Olha isso. Parece que chegou agora da loja. Olha. Meu pai do céu. Que vergonha. Prontinho, gente. Limpei essas duas partes aqui. Limpei ali a parte toda. Peraí que eu tô no carregador. Ó, lixo. Tá todo limpinho. Tudo belezinha. Tá vendo? Agora vamos aqui, ó. Pus encardido. Olha a diferença. Ah. Olha só, então foca só nessa parte aqui, que tá limpinha, bonitinha, né? Foca só aqui, então. Agora sim, né, Brasil? Ó, tudo limpinho. Já tem uma manchinha aqui, ó, que molhou agora, não tem jeito, tá vendo? E a gotinha de água escorrendo aqui, ó. Ah, gente, mas tá tudo limpinho. Limpei até lá. Falta só fazer uma faxinona aqui na frente do. Tirar os botões, né, pra limpar o forno. Mas a parte da marcenaria todinha tá limpíssima. Agora a gente vai depois, ó,
Pegar lá em cima. Socorro, Brasil. Vamos ver se vai dar. Vamos ver se vai dar hoje. Porque tem outras prioridades também, né? Então vamos ver. Estava aqui agora embrulhando as lembrancinhas de Natal. E olha que gracinha, gente, que ficou esse pacotinho. Tá vendo? Só o lacinho de cetim, ó. Como é que dá toda a diferença do que tu botar um laço de fitilho. Né? Dá muita diferença. Agora eu vou levar pra botar numa bolsa que eu tô separando. Pra ver se eu consigo botar todas as lembrancinhas, né? E não amassar na mala, né? Vamos ver se a gente vai conseguir colocar essas daí. Lá na bolsa que tá na sala. Vamos lá. Ó, peguei essa sacolona, tá vendo? Aí coloquei assim, ó. Vamos ver se eu consigo colocar esses daqui. Pra não amassar. Vamos ver se vai dar certo. Acho que tá dando, hein? Ui! Deixa eu ver se aqui cabe aqui, ó. Acho que deu, hein? Aí esses daqui, como são fininhos, ó. Eu acho que dá pra pôr na mala, né? E não amassa. Vamos ver. Eu acho que tá certo. Ainda faltam algumas lembrancinhas. Aí vai ter que ir na mala, porque esse daqui, ó. Não dá pra botar mais nada. Estou aqui assistindo série com a Lelê, comendo biscoito de polvilho, né? Doce, que a gente ama. Não só a gente, né? Alguém ali também, ó, ama. Aí vem ele quando acaba pegar mais. Que foi, filho? Deu ruim aí? Toma outro. Toma. A Letícia fingindo que tá chorando, gente. Acabou agora, deixa eu ver aqui que tá tudo escuro. Estamos assistindo Pousando no Amor. Fiz meu cabelo. Ontem eu cortei, nem falei pra vocês. Para, Letícia. Ontem eu cortei o cabelo. Cortei só as pontinhas, né? Porque tava precisando. E aí, hoje eu só passei a pranchinha nele. Agora a gente tava assistindo lá. Muito legal, gente. Muito ruim, muito triste. É quase que não sai. É um triste, mas bonito, sabe? De amor. Ah, eu tô gostando, né? Enfim, nós estamos no episódio 8. São 19. 16. 16? Esse é o pior. Ainda tem coisa por aí. Enfim. Enquanto a gente estava assistindo, eu deixei feijãozinho cozinhando. Agora eu vou temperar feijão. Já vou começar a assar aqui um lombo para nossa janta. Arrozinho tá pronto, que eu fiz na hora do almoço. Acabou que a gente nem usou, que é o que tinha para o que tinha de ontem. Deu de boa. Vamos ver se o feijão aqui já tá belezinha. E acabou, gente, também que eu não limpei os armários aqui em cima, ó. Tá tudo sujo e vai ficar para segunda-feira. Por quê? Eu dei prioridade pra mim, né? Pra fazer o cabelo. Que eu preciso do cabelo pronto. Que amanhã eu vou sair. Então eu queria estar com o cabelinho bonitinho, arrumadinho, né? E amanhã eu não ia ter tempo pra fazer. Pranchar ele, né? Podia ter pranchado amanhã? Podia. Mas não vou ter tempo. Porque eu vou ter que sair de manhã. Ter que fazer a encomenda de livro da escola, né? Já da Lelê do ano que vem. Se fizer até a compra agora em dezembro. A gente tem direito a um desconto, sabe? Acho que é de 25%. Então, é muito bom esse desconto, né? Porque de livro é mais de R$2.000. Então, vale muito a pena. E aí, a gente só tem amanhã pra ir. Porque no outro sábado já é o sábado, fim de semana de Natal. A gente já não tá mais aqui, né? Então, é isso. Deixa eu agir. Acabei de temperar o feijãozinho, ó. Nossa, tá muito gostoso, gente. Uma delícia. E aqui, ó, tá o arroz, ui, que eu fiz no almoço que ninguém nem tocou. Aí agora eu vou pegar esse lombo e vou tacar ele aqui na pressão. Vou lavar a panela, né, do feijão e vou fazer ele assado ali na panela. Vamos ver se vai dar certo. Acabou de chegar esse suporte de sapato, tá vendo? Fica assim, ó, pra você arrumar. O marido viu, aí comprou na Shopee. A princípio parece ser bem direitinho, gente. Ele é um plástico, mas um plástico resistente, sabe? E aqui você regula a altura que você quer, né? Essa parte aqui. Aí se for rasteirinha, dá pra colocar assim, né? Quando for de saltinho, aí você precisa levantar.
Aí aqui eu acabei de arrumar o do marido, ficou assim, ó, tá vendo? Ó, tudo lá também tá no suporte, só aqui que não coube. Não deu, aí ficaram esses dois assim pra cima. O espaço é pequeno, né? Mas eu acho que ficou bom. Vamos ver se vai ser prático, né? Ó, como é que ficou a minha parte, gente. Como o pé é menor, né? Aí coube mais, ó. Deram 10 aqui no meu espaço. Tá vendo? Ficou ótimo, super arrumadinho. Eu amei. Botei o lombo pra cozinhar, né? Na pressão. E aí depois eu coloquei ele aqui, ó. Olha como é que tá douradinho, lindo. Agora eu vou fatiar ele pra gente estar jantando. Tô fervendo feijão, arrozinho esquenta no micro-ondas. E aqui, do caldo que eu cozinhei o lombo, peguei umas batatinhas pra estar cozinhando rapidinho. Finalizar aqui o vlog com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, que é muito importante. Se inscrever aqui no canal, comentar e compartilhar, que me ajuda demais. Um beijo pra todo mundo. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.